bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida. Cuida. Começando um vlog, penteando o cabelo. Já é a noite. Peraí que já eu volto. Não, vou voltar, vou falar logo, senão a visita chega e eu não falo. A gente já fez o jantar. Estamos esperando hoje uma família muito especial que vem jantar com a gente. Eles não sabem que vão jantar, mas eles vão jantar. Quando eles chegarem, eu mostro pra você. A janta foi feita especialmente pela Bela, para a Micaele e para o Matheus. Eu não gravei a Bela fazendo a janta, que eu tava na correria. Mas quando eles chegarem, eu mostro. Vou mostrar aqui a janta, peraí. Olha só, tem frango, molhinho de frango e arroz, que foi a Bela que fez. Já arrumei aqui na mesa. E agora é só esperar eles chegarem. Lá vem a pretinha. Bora. A pizza já chegou. Cadê a break? Olha aí, é bonita, é mesmo? Bonita, viu? Aquela menina. Alguém já comeu? Mesmo. É, mas bonita, viu? Alguém já comeu? Alguém já comeu? Vamos observar. Onde será? A primeira pessoa que comeu a pizza foi tu, né? Que diferença, uai, bonita. Essa daqui é mais bonita. Cadê a Micaela? Cadê? Vem cá. Vem cá. Cadê o Luigi? Ei, Luigi, a pizza chegou, a pizza. Quer não, pizza? Não. A pizza. Bora comer pizza. Bora! Vem cá, vamos tirar foto e da Micaela. Quem coloca na cabeça da boneca? Deixa eu colocar. Dá uma resposta, viu? Coisa linda! Beijo. Ei, eu sei como. Ai, que lindo! Vixe, meu Deus do céu, muita gente dentro do celular. Para de puxar, filha. A caixa tá com o braço. Tá gravando. Tá filmando. Olha o brinquedo que a Bel ganhou. Luigi, né, Bel? Que era o brinquedo da minha época. É teu, Luigi? Teu. Sky. Vamos lá, a trilha canina. Oh, oh, oh. Eita. E como é aquela música, tu sabe ainda? Papo do perto. Papo do. Papo do. Papo do. Papo do.
Como é que o patinho faz? Ah, tu não sabe a música não, tu esqueceu, não foi? Papinho, papinho! Ele tá te filmando. Perto, perto de Deus, eu quero lá. Vamos lá, vamos lá. Perto, perto. Fecha o olho. Fecha o olho. Vem cá. Vai. Fecha o olho. Que tu achou? Titi. Gostou? O papai que trouxe. Tu gostou? Luz. A luz. Não tira não, senão apaga. Gostou? Agora essa tua cara, mulher. Eu te amo, tu tá só me mordendo. Quero. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth of
Tá aqui! Ixi, eu vou ter que editar. Nossa, hoje, é? Vai! Tu vai falar o quê? Família reunida, ó. Pizza! Bom dia! Voltei pra finalizar esse vlog. Eu nem sei o tamanho que ele está, porque a gente começou esse vlog... Ai. Quase que eu te derrubo, amiga. A gente começou esse vlog no sábado, quando minha amiga Priscila veio pra cá. Veio Priscila, o esposo Fabrício, o irmão Fabrício, o Matheus e a Micaela. Vieram aqui pra casa. A gente já se conhecia. Eu tinha visto de longe a Priscila o dia que a gente foi lá na casa deles. Só que a gente não conversou, assim, pessoalmente. Nós só nos vimos. E também vimos o irmão Fabrício, mas ele a gente viu mais de perto. Foi um dia que a gente foi lá, que eles prepararam uma bênção pra gente e a gente foi buscar. Isso foi, ó, bem no começo da pandemia. É, a gente ainda morava naquela casinha alugada. E fazia tempo que a gente conversava, né, que a gente ia conseguir se encontrar... Nós ficamos sem carro, aí não deu pra gente ir mais até eles. E eles mudaram pra outro lugar, né, mais distante. Mas isso não foi, assim, problema pra gente se encontrar. Eles vieram, é uma viagem onde eles moram. E eles vieram, passaram aqui um tempo muito especial com a gente. Nós comemos pizza, o irmão Fabrício comprou pizza... Foi uma festa, não foi, Luíde? A Micaela, o Matheus. Os meninos amaram, brincaram muito, todos três. Amaram conhecer os meninos da Priscila. A Priscila, que ela tem medo da pretinha. Ficou correndo, assustada, quando a pretinha chegava perto. Falar pretinha, a pretinha aparece aqui. Ela já entende o nome dela. Né, Luíde? E sábado eu não acho que eles vieram na sexta. Foi, eles vieram na sexta. Sábado eu não gravei nada. É, sábado, apesar de tudo, Deus é bom, né? Eu não quero entrar em detalhes sobre o dia de sábado, mas o domingo o Senhor trouxe renovo sobre a nossa vida. É, e graças a Deus a gente foi pra igreja. Eu tenho um primo que ele é muito especial pra mim. A gente tem quase a mesma idade. E eu lembro da gente adolescente conversando, brincando. E esse meu primo, a família dele, é assim, muito. Eles são muito abençoadores. Da outra vez que eu passei por uma situação difícil, eu tava grávida do Luíde e as coisas estavam bem apertadas. A gente estava trabalhando com gráfica, com impressão de roupa, blusa, sublimação. E nós estávamos bem apertados no início do ano. Foi no início do ano que o Luíde nasceu. Em 2000 e... Eu acho que 2010. Que ano tu nasceu? Babó. 2000, eu acho que 2018. Para de palhaçada. E era começo do ano, final, assim, passou o final do ano. E a gente tava assim, bem apertado. Eu lembro que esse dia nós pegamos uma encomenda muito grande, mas nós tínhamos que esperar o ano começar pra pessoa nos pagar. E o primeiro dia do ano nós não tínhamos, solta, Luíde, nós não tínhamos dinheiro nem pra comprar o frango para cozinhar naquele dia. Nós não tínhamos nada para comer mesmo. E eu lembro que o Leôncio foi assim, vem pra cá. A gente já tinha passado o Réveillon lá com eles na igreja. Tem até vlog aqui no canal do dia. Eu gravo do Luiz com barrigão. E ele foi assim, amanhã vamos fazer churrasco, venham pra cá. E a gente ficou, eu costurando, fiquei orando para ele ligar pra gente ir. Porque a gente não tinha o que comer naquele dia. E a gente foi, comeu churrasco, foi uma bênção. E nós nunca contamos assim pra ele
a nossa situação. Ele sempre sente, ele é um homem de Deus, ah, ele é a esposa, a Luana. E ele, opa, Luíde, ele sente quando a gente não tá bem. E ele, vocês estão, como é que vocês estão? Vem pra cá. E assim, é uma bênção, eles são bênção na nossa vida. Tanto ele, a mãe dele, a tia Duína, ela é uma mulher assim, muito abençoada. Ela é irmã da minha avó Zezinha. Já que a minha avó veio aqui, eu não filmei ela. Mas a próxima vez que ela vier, que ela sempre vem, vou mostrar ela pra você, pedir pra ela conversar um pouquinho. Se ela conseguir, né? Porque é estranho, né, você falar pro celular. As pessoas que não têm essa noção que a gente tá falando com você, ficam meio encabulados, né? Assim, meio sem graça. Mas, assim, o culto foi uma bênção. E quando nós chegamos no culto, meu outro primo, que é filho de outro tio, né? Porque esses meus primos, eles são na família da minha mãe. É, o meu primo, ele é primo da minha mãe e fica sendo meu primo segundo. E esse outro meu primo, que é o Jean, que pregou, ele também é primo da minha mãe e meu primo segundo. O Jean já é mais velho do que eu e o Leôncio. Mas eu lembro dele, assim, também jovem lá em casa. Ô, Luíde, para, filho! E lá em casa também, a gente cresceu assim meio que perto, sabe? Aí cresceu assim, fomos crianças próximas, a família era próxima. Aí como nós crescemos, todo mundo foi se distanciando, mas a gente nunca esquece, né? Dos momentos vividos. E foi um culto assim muito maravilhoso, a presença de Deus real naquele lugar. Gente, eu quando eu vou pra igreja eu nem me maquio, porque eu sei que eu vou chorar. E assim, a gente sentia a presença de Deus, assim, muito forte. É muito lindo, não tem como explicar a presença de Deus, a gente só sente. E depois do culto fomos comer pizza, foi uma festa, assim, todo mundo junto. O meu primo Jean tem duas filhas, aí foi ele e a esposa pro culto. Depois do culto eles pegaram as filhas e o namorado da Shirley, que é uma das meninas, e fomos pra pizzaria, todo mundo junto. Meu Deus do céu. É uma graça. A pizza Bela acordou agora. A pizza maravilhosa. Foi muito, muito abençoado esses nossos dias. E eu não sei qual vai ser o título desse vlog, mas eu quero dizer que foi, assim, um vlog maravilhoso. E hoje é segunda-feira. A minha casa está igual o meu cabelo. De cabeça para baixo. E eu vou finalizar esse vlog. Eu preciso botar esses vídeos no computador. Baby. A pretinha. Pra eu poder editar e fazer a faxina na casa e gravar com você, né? Pra compartilhar com você a limpeza, que tá uma bagunça. Meu Deus do céu, a casa tá uma bagunça. O vídeo quer mostrar a pretinha. E eu volto, mostro já. E eu volto amanhã, hoje é segundo, né? Eu vou editar e postar no canal esse vlog. E amanhã eu volto com a faxina na casa. Está... Pela misericórdia de Deus. Esse foi o nosso vlog abençoado. Deus vai usar pessoas para alegrar sua vida. Descansa. Confia que Deus, ele é contigo. Quando for sábado, eu vou de novo lá para a igreja do Leôncio. Mas a gente vai para um encontro de mulheres e eu vou estar lá com as irmãs. Vai ser uma bênção e eu vou compartilhar com você aqui no canal também um pouquinho das dinâmicas, de como vai ser. Então ore por nós, que eu estou orando por você também. Agora são, acho que 9 horas da manhã, porque eu tava assim enrolando um pouco para levantar. Mas vamos lá à luta. Vou limpar o celular para depois limpar a casa. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Vai dar tchau? Tchau. Anda. Beijo, babai. Tchau, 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 tchau. Vai. Beijo, beijo, beijo. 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 Dê beijo aqui. Aperta. Cuida. Fala, cuida. Aperta. Aperta, vai.